Meus amores, deixa eu mostrar pra vocês a riqueza que é morar na natureza. Aqui a gente mora perto do mangue e ontem meu cunhado saiu pra pescar e trouxe muito peixe, muita riqueza. Vem embora comigo que eu vou te... Minha gente, olha pra aqui, meus amores, que coisa linda, que coisa boa. Peixe fresquinho, direto do mangue. Quem é que não gosta? Vou agora separar que eu vou dividir e vou deixar aqui pra tratar hoje, né? Pra guardar tratado, porque quando for querer comer só, né? Só pegar e comer. Ó, ó, isso aqui como é grandão. Muito bom, né? Deus é bom demais. Beijo.